Olá, estudante do sétimo ano. Nesse vídeo vamos falar sobre a história do Paraná, mais especificamente sobre a importância e as contribuições dos imigrantes para a cultura e para a economia do estado do Paraná. Então, quais foram os grandes fluxos de imigrantes que ocorreram que ajudaram a construir a cultura paranaense? Vamos lembrar que o território da América, ele já era ocupado por povos originários. Com o momento da chegada dos portugueses, você vai ter o estabelecimento dos portugueses nesse território e também dos espanhóis, já que grande parte do território que hoje é o Paraná estava a oeste do Tratado de Tordesilhas. Então, nós temos o estabelecimento dessas duas populações. Com o desenvolvimento histórico do Paraná, houve aí a expansão do território e sua interiorização. E junto com ela, houve a necessidade de ocupar com população esse território, para efetivar justamente o domínio do território. Os diversos povos contribuíram aí em muito para a cultura paranaense, para o desenvolvimento da culinária, para a diversificação até mesmo da nossa própria arquitetura. Como aqui nós trazemos três modelos arquitetônicos localizados na cidade de Curitiba, que é a mesquita localizada no Largo da Ordem, que é o templo religioso dos muçulmanos, daqueles que seguem o islamismo, principalmente a população árabe, mas não exclusivamente. Como nós temos aqui uma arquitetura típica ucraniana e também nós temos uma casa típica aqui no Bosque Polonês. Justamente esses monumentos celebram a imigração desses povos para a região do estado do Paraná. Quais motivos você pensa que levariam um povo a abandonar seus vizinhos, abandonar seus amigos, a sua família e se aventurarem em um território estranho, desconhecido e com uma língua que eles não compreendiam? Como no caso aqui que a gente pode mostrar aqui, esse aqui era um cartaz de propaganda justamente incentivando os japoneses a escolherem migrar no Brasil. Olha o tamanho da viagem que eles tiveram que fazer para cair em um território justamente com uma cultura muito diferente da cultura original deles. Quais motivos podem levar um povo a decidir isso? E já vamos falar, é a busca pelas melhores condições de vida. É que por algum motivo, naquele momento histórico, em seu país, eles não estavam tendo as condições básicas para suas necessidades humanas básicas. E por isso aí decidiram procurar um melhor lugar para viver. No caso aqui, procurando o território brasileiro e também o paranaense. Uma vez no Paraná, essas populações trouxeram seu trabalho e seus hábitos culturais e gastronômicos. O que que isso mudou para a agricultura paranaense? O que que isso mudou para a economia paranaense e para as festas locais nas diversas regiões que esses povos foram se estabelecendo? E ali aplicando suas festas típicas, seus hábitos gastronômicos típicos, entre diversas outras coisas. E sempre lembrando a vocês que os fluxos migratórios não são apenas um assunto do passado. No passado, a formação do estado do Paraná ocorreu aí um grande fluxo, mas eles também são um assunto do presente. Todo o momento em que o país se encontra, por algum motivo político, econômico ou natural, em uma crise humanitária, isso é a pobreza, isso é ditaduras, governos tirânicos ou até desastres naturais, a população acaba não tendo opção a não ser escolher um novo lugar para viver. Então, esses fluxos migratórios, eles existem até hoje, até o tempo presente aqui no estado do Paraná e no Brasil. Sendo que daí eu pergunto para vocês, qual é a contribuição que esses novos fluxos migratórios trarão para a cultura e a economia paranaense, como, por exemplo, os venezuelanos e os haitianos, que tiveram um fluxo migratório mais recente. Nesse vídeo, nós falamos sobre a história do Paraná. Espero que tenham gostado. Até breve!